Fala aí, meus queridos, é RageCon falando aqui e hoje eu vim analisar Mousebot Escape from Cat Lab. Só que antes disso, pela mágica da edição, tumba-laca-tumba-tumba-tá, apareceu aqui embaixo os meus IDs e eu jogo na Live, na PSN e no Google Play. Então, se você quiser jogar comigo, é só me adicionar em alguma dessas três plataformas. Agora, vocês ficam com a minha vinheta. Mousebot Escape from Cat Lab é um jogo de plataforma auto-runner em perspectiva de terceira pessoa. Ele foi desenvolvido pela Vector Unit e teve rollout para várias plataformas, Switch, Xbox One, PS4, mas essa análise é em cima da versão Android. Matt Small foi o diretor. Ele é um dos cofundadores da Vector Unit e já tinha trabalhado em direção em outros jogos do estúdio, como Beach Bug Racing. Mousebot foi criado com a physics da Nvidia. Você é uma cobaia num laboratório de gatos que estão estudando a melhor forma de matar ratos. O jogo é assim. Você é esse ratinho robô que acelera automaticamente. Em uns 2 segundos, tu atinge a velocidade constante do ratinho e não há como frear ou acelerar mais. Você pode guinar para um lado, para o outro e pular, escapando nesse labirinto cheio de armadilhas projetadas por uns gatos cheios de ideias sádicas e diabólicas. É um conceito bem simples, eu sei, mas foi muito bem executado e acabou resultando num jogo muito charmoso de jogar. Longe de ser tão perfeito ou tão complexo quanto eu gostaria, mas eu falo sobre isso mais adiante. Ao todo, são 10 laboratórios, cada um com 8 labirintos. Em outras palavras, são 10 mundos com 8 fases cada um. E só pra deixar claro, quando eu falo labirinto, eu não tô querendo dizer que é uma parada que tu se perde. O jogo é totalmente linear nesse sentido. Dá pra pensar nesses labirintos como se fossem uma pista cheia de obstáculos, mas com roupagem de labirinto de rato. A cada nova fase, um novo perigo é apresentado. E isso é legalzinho porque na transição de um labirinto para outro, o gato-chefe lá fica puto e expulsa o gato-engenheiro do labirinto anterior, para ouvir a proposta de um outro gato sobre novas formas eficientes de tentar matar o ratinho. Isso significa novas armadilhas. Geralmente, o primeiro labirinto de cada laboratório é um mini tutorial daquele novo perigo, só que as armadilhas vão se acumulando com o passar das fases, criando uma experiência genuinamente desafiadora. Então, nos mapas lá pra frente, tu precisa lidar ao mesmo tempo com lasers, minas explosivas, poças de ácido, a porra toda junta. Mousebot, de início, pode dar a impressão de um jogo de corrida, mas logo tu se liga que ele cai muito mais pro gênero de auto-runner, tão popular nos celulares. A run funciona assim. Se tu chegar no final do labirinto, ótimo, abre o próximo. Só que tem queijo espalhado pelo caminho. E se tu coletar uma certa quantidade até o fim da fase, tu ganha um token. Em Mousebot, esses tokens servem para várias coisas. Por exemplo, não precisar ver propagandas para restabelecer a quantidade de vidas. Mas o uso mais importante, na minha opinião, é que você pode gastar um token para recomeçar de um checkpoint. Se liga, esses labirintos são relativamente longos, considerando a quantidade ridiculamente grande de coisas que podem te matar. Algumas fases têm 3 ou até 4 ou 5 checkpoints, e esses tokens são um recurso finito, não dá pra ficar farmando. Tu só pode pegar um por labirinto e gastar como quiser mais pra frente. E na moral, principalmente nos dois últimos laboratórios, ter a possibilidade de usar os checkpoints foi crucial pra mim. Além dos tokens, no final de cada fase tu ganha uma quantia de queijo. Tu pode gastar esse queijo com cosméticos que não influenciam em nada no gameplay, mas servem para deixar o ratinho praticamente do jeito que você quiser. E isso é uma adição legal a esse clima cartunizado do jogo. E finalmente, sobre as vidas em si, você ganha uma a cada 5 minutos, totalizando um máximo de 5. Torrando as vidas, tu pode ver um anúncio para ganhar mais 5. Acho justo. Tem muita coisa boa para falar de Mousebot. Os gráficos me parecem excelentes para um jogo de celular de 2021. E tem uns toques maneiros, tipo ver os gatos te analisando por fora do labirinto, os destroços do ratinho anterior ficam no cenário também, e às vezes tem as anotações dos gatos cientistas pelas paredes. Mousebot flui muitíssimo bem também. Mesmo com uma porrada de coisas na tela ao mesmo tempo, eu não senti queda de performance. A simplicidade do gameplay, o que também é necessário para um jogo mobile, caiu muito bem com a proposta do jogo. Como o ratinho anda sozinho pra frente, você só precisa desviar dos obstáculos e eventualmente pular. Mas ao mesmo tempo, o estúdio tomou cuidado para que nem todos os obstáculos conseguissem ser transpostos pulando. Não dá pra pular uma serra, por exemplo, mas uma ratoeira sim. É maneiro também você ter que acompanhar o movimento das ondinhas numa poça d'água para conseguir passar por cima ou por baixo de um feixe de laser.
A física da água, por sinal, pode não ser a mais realista que eu já vi, mas é perfeitamente adequada para a proposta do jogo. A maioria dos labirintos podem ser concluídos em menos de 2 minutos. Isso supondo que tu faça uma run sem morrer, o que é extremamente improvável lá pelos últimos laboratórios. Tem muita memorização envolvida, e de certa forma um pouco de sorte também. Os controles respondem bem. Eu joguei no touch, e ele atende às exigências constantes das curvas apertadas do jogo. Mousebot tem suporte para controles Bluetooth também. Por outro lado, apesar de Mousebot ser um jogo bem feito no geral, fica mais do que claro para mim que é o jogo que menos consumiu o tempo da Vector Unit. Tipo, as séries Riptide GP e Beach Bug Racing são muito mais elaboradas. Talvez Mousebot seja um bom jogo de entrada para quem não conhece nada do estúdio, mas para quem já está familiarizado com o portfólio, é evidente o quão simples Mousebot é diante dos outros jogos da Vector Unit. Esse jogo, para mim, é o estúdio pisando no terreno mais firme possível, pegando físicas e gameplay de outros jogos mais complexos e criando uma coisa que tem cara de ser intermediária até o próximo grande lançamento do estúdio. Não que isso tire o charme do jogo, só para deixar claro. Mousebot é simples porque o seu conceito não exige grandes graus de complexidade. Não que isso signifique que não existem margem para melhorias, ou mesmo oportunidades perdidas que iriam requerer pouquíssimo esforço para serem desenvolvidas. Veja, não ter caminhos alternativos, por exemplo, é uma coisa que eu senti falta. Até porque as fases se chamam labirintos, né? Isso da pista ser somente uma série de corredores interconectados, para mim foi uma chance de entregar um jogo mais envolvente que foi jogado pela janela. E tipo, por mais que o jogo fique constantemente jogando mais obstáculos, ele acaba ficando desnecessariamente repetitivo, porque a maneira de transpor esses perigos recai sempre nas mesmas coisas, não tendo sequer um novo elemento de gameplay introduzido da primeira fase até a última. Sabe uma coisa que ia cair bem? Alguma parada que fizesse algum efeito indireto no ratinho, que não provocasse a morte dele necessariamente. Tipo óleo na pista, sei lá, ou molas que dessem aquele alcance maior no pulo, um escudo, um boost, essas paradas. E além disso, não tem desafios específicos que poderiam te dar um ranqueamento da sua performance na fase. Manja aquele esqueminha de passar de fase com uma, duas ou três estrelas? Algo como vencer a fase sem pular, matar a fase sem usar nenhum token nos checkpoints, não tem nada disso. É chegar até o final ou nada. Tem uma crítica recorrente sobre esse jogo que eu li em várias matérias. Talvez ele seja o título que menos fazia sentido ser portado para consoles, onde o nível de exigência esperado é bem superior. E eu concordo com isso. O lugar de Mousebot deveria ser nos dispositivos mobile, a menos que fosse totalmente fria nas demais plataformas. Mousebot Escape from Cat Lab é direto, fácil de jogar e com um desafio real embutido. Como Outrunner ou plataforma, ele é um jogo simples, mas cumpre o seu papel de divertimento descompromissado e casual, daqueles que tu pega, joga uma ou duas fases e só vai jogar de novo no dia seguinte. Mousebot já foi baixado mais de 5 milhões de vezes só no Android. Não tem notas suficientes para compor o Metascore nas versões mobile, infelizmente. Na falta dele, vamos à nota da Play Store. 4,2 estrelas de 5. A GameZebo deu nota 70, acentuando a paleta de cores do jogo e a suavidade dos controles. E aí, tá suave? Regicon aqui. E se você gostou dessa análise de Mousebot e de repente quer conhecer outros jogos da Vector Unit, eu tô deixando aqui pra você como sugestão a análise que eu fiz de Beach Bug Blitz. Dá uma olhada aí, de repente tu se amarra. Não custa nada mesmo. Mas pra essa semana, pra mim já deu. Valeu, abração!